ninguém pode saber que eu tô indo escondido pro aniversário da Ana Júlia. Gente, seguinte, deu tudo certo, a gente, mano, já tá comendo aqui. Eu tô muito, tipo, eu de liguei cara, várias de cara. Pra você, eu você não me ligando, atendia. Porque eu não consigo atender. É. Então, eu liguei e falei, não vou mais tentar, porque tipo, eu ia fazer chamando você, né? Sim. Então tá bom, já veio, tá ótimo. Nossa, eu jurava que você não ia vir. Meu, tipo, eu tinha chamado antes já. Eu então. Tentei convencer minha mãe, tentei. Essa aqui ela deixou, depois sério? De muitas tentativas. Mano, eu fiquei em choque, agora, porque eu tava de castigo, né? E ela deixou exatamente. Tudo. Ah, mas que bom que você tá aqui, isso que importa agora. Agora a gente tá aqui, ó, comendo, vozinha tá vindo. Ai, meu Deus, esse cabelinho aí. Gostou? Gostei. Rapaz. Mas é isso, a minha mãe, tô conversando com a minha mãe e tudo. E é isso. Gostou da novidade? Amei. O real foi muito nada. Muito. Gente, ó, eu não tô conseguindo gravar muito lá porque preciso de flash pra gravar na van. Então atrapalha o pai da Ana que tá dirigindo. É, e outra, a gente tá cantando um monte de música daí. É, eu gravei uma tequinha pra vocês verem como que tá acontecendo lá. Isso, eu não gravei porque vai que dá. É, mas que a gente tava gritando tanto, eu acho que não vai pegar. Eu acho que nem vai pegar. Minha opinião. Mas como também tava lá na frente, o áudio não é tão forte. Mas é isso. Vou gravando um pouquinho a viagem pra nós. Olha o pintinho amarelinho. Olha o pintinho amarelinho. Ele nem vai ouvir. Eu sou filha da puta, tá? É mal. E quem é você? É isso. Você tem que ter um lado do outro. Ele falou assim: acho que ela levou muito sério essa vida dele. Ah, compra um doce pra nós. Doce? Não, vai. Compra um doce pra nós. Eu vou ali. Tá, vai lá. Mas é brincadeira? Leia, eu tô muito feliz que sua mãe deixa você vir. Você viu, tia? Não, nossa, foi uma coisa que eu fiquei em choque eu também. Eu achei que ela não ia deixar. Eu também pensei feliz. Que ela não ia deixar, mas eu sou uma boa convincente e consegui fazer isso. A boa filha. Eu tava de castigo, mas eu consegui convencer. Não saí do castigo. Saiu ainda não? Não, tipo assim, eu não entendi também como que ela deixou, mãe, né? Deixou. Ah, ela me ama e ela faz. Isso, ela deixou. Então, beleza. Então é isso. Enfim, vamos curtir a viagem. Vamos curtir, vamos aproveitar essa viagem, aniversário da Ana. Tô muito animada e vamos curtir muito, muito, muito. Isso eu tenho certeza absoluta. Gente, de verdade, eu não tava mais aguentando ficar dentro da van. Minhas costas tava doendo muito, muito, muito mesmo. Muito mesmo, de verdade. Mas enfim, eu já dormi. Aí eu tava escutando uma musiquinha. Meus amigos também estavam ouvindo uma musiquinha. E eu tava muito animada, né? Mas partiu. A Ana falou pra fazer o quê? Pra não sair, fala aí. Tipo assim, vocês podem sair e ficar ali esperando, porque todo mundo quer que veja junto, porque eu quero gravar essa coisa aí. Que nem eu sei como que é, certo? Mano, muito da hora, gente. Juro. Aqui tá.
Não, eu vou esperar, vou ficar aqui fora. É, gente, juro, a minha costa tá doendo tanto, tanto, tanto. Finalmente chegou, a gente ficou 10 horas mais ou menos dentro da van. Juro, eu dormi muito, muito, muito. Mas, nossa, minha costa tá doendo demais. O Pedro, ele fica em cima de mim. Tipo assim, que isso? Você fica em cima de mim, com as pernas pesadas. Ah. Ah, não. Não, cadê o respeito? Cadê o respeito? Respeito? Cadê o respeito pelas pessoas? Cadê o respeito pela aniversariante? Você? Fala do que não. Não, não. O que você tá me chamando? Tô de olho. Vai logo, gente, tira essas caras. Vai, como que limpa? Como que puxa aqui? Vai, Pedro, ajuda, se não é homem. Ai, daí todo mundo tá cansado. O pessoal precisa sair. Mano, isso aqui é muito difícil. Eu não lembro. Ah! Ai, ai. Mas enfim, gente, é isso. Chegamos aqui. Aqui é literalmente de frente ao mar. Eu tô muito animada. Eu vou gravar tudo. Porque essa semana a gente vai passar as nossas férias aqui. E também é aniversário da Ana Júlia. O aniversário da Ana, eu acho que vai ser domingo ou sábado, mais ou menos. Gente, juro, que mala pesada, de verdade mesmo. Mas enfim, vou mostrar pra vocês mais ou menos a minha vista, meu quarto, da Ana e da Maria. Sério, gente, é muito bonito. É muito bonito. Não, é muito bonito. Essa vista é maravilhosa. Oh, tô sem ar, essa mala é muito pesada. Mas enfim, eu tô muito animada mesmo. Como que vai ser esses dias? A gente vai ficar 6 dias. 6 dias, né? Então vai ser incrível, vai ser incrível, vai ser incrível, vai ser incrível. Mas é isso, eu acho que já vou deixar esse vídeo por aqui. Espero muito que tenham gostado. Eu gravei um pouquinho da viagem pra vocês. E é isso, valeu, falou. Uhul.